está com vontade e não gosta de sair. Mas a grande maioria vai. E esse ano a gente vai fazer um roteiro um pouco maior, né? Vai até o santuário de Nossa Senhora do Caravaggio. Então, no ano passado, Túlio, vocês saíram ali do asilo, aí foram ali Michel e tal, passando o comerciário, aí chegaram na Via Rápida. A Via Rápida foi muito bacana, eu lembro daquele momento, os carrinhos todos na Via Rápida, os idosos todos nos carrinhos ali. Uhum. E aí chegaram no santuário em Sara. E agora vocês vão fazer até o Caravaggio, é isso? Até o Caravaggio. O roteiro sempre é uma solicitação deles. Tá. Não é uma imposição nossa. Certo. Né? E antes desse roteiro, Denis, é bom falar da parceria. E Maria, muito obrigado pela parte que me toca, mas esse projeto não é mais do Túlio. A ideia foi minha, mas o projeto é de todos que participam. É da Rádio Som Maior FM, é do presidente hoje representando o City Clube, é do Bairro da Juventude, é do Jornal A Tribuna, é do NSCTV, é do 9º Batalhão de Polícia, é da SCTC e principalmente da Coordenação de Odontologia da Unesc, que providencia nesse dia um dia de higienização e escovação bucal. Vem 8 alunos do curso de odontologia e fazem hoje esse processo de limpeza, higienização bucal, higienização de prótese, doando um kit de higienização para todos eles. Então, assim, ó, esse projeto ele é coordenado. Ano passado já aconteceu isso. Ano passado aconteceu isso. Ele estava falando do projeto e se emocionou. E agora de novo. Com licença, o Túlio é para nós, é a nossa linha de frente, sinceramente. Como é? Esse projeto também está vindo de encontro à semana também do idoso. Uhum. Então, ano passado, a gente sugeriu para o Túlio estar organizando com a equipe dele em outubro. Uhum. Que esse mês a gente tem essa comemoração para estar lembrando, né, que o idoso, ele foi idoso, mas ele foi jovem, ele foi criança e a gente precisa valorizar isso. Fazer uma sensibilização realmente para a população. A gente tem que pensar em políticas públicas, a gente tem que pensar num espaço para o idoso, porque a vida continua. E não é porque ele é idoso, ele tem que ficar, viver isolado, viver no seu canto. E principalmente quando ele vai para uma instituição. Se ele vai para uma instituição, é porque aquele